cortando, cabelo natural de novo. Bela, vamos fazer uma de moreno combinada pro verão? Será? Será? Estamos combinada pro verão? Aqui junto comigo, vocês já sabem que é um evento especial, porque é um privilégio ter Gabriel me fazendo. O privilégio é meu, todo meu. Olha, bafônica também aqui hoje, pra gente arrasar. Que espetáculo, hein?